Ó, gente, o que é que nós temos hoje para o almoço? Ó, um feijãozinho verde. Hoje a casa tá com visita. Ó, Severino veio almoçar aqui com a gente e trouxe feijão verde, não foi, meu irmão? Feijão verde. Ó, veio até o E não coito. pode faltar o quiabo no feijão verde. É isso aí. Quem gosta de quiabo, quiabo e maxixe, só não tem a maxixe. Mas o. Mas o quiabo tem, não pode faltar no feijão verde. Dá um saborzinho a mais. Agora a gente vai ver o que é que vamos fazer de carne, né? Seria bom uma galinhazinha, mas eu não matei. Mas qualquer coisa a gente mata, a gente pega um galinheiro e é rapidinho que o pessoal tá na panela. Um feijãozinho verde com molho de galinha de capoeira, delícia! Não, molho pardo eu não gosto, não tenho coragem de encarar, não. E hoje tô de visita. Minha irmã chegou, tá por ali por baixo. Minha linda sobrinha, Isabela. Vim visitar a tia, como sempre, todo ano eles estão por aqui. E o que foi acontecendo hoje aqui, né, A gente Severina? vai mostrar para vocês hoje, pessoal, nosso dia aqui na chácara aqui com visita E da depois a nossa gente. irmã que chegou. Quem vem passar o mês de janeiro com a gente? Depois a gente vai ali pra piscinazinha aproveitar o sol. Choveu bastante, gente. Foi uma chuva tão grande que deu por aqui. Comecinho de ano já com chuva aqui, não tem coisa melhor. Mas hoje o dia tá assim, ó. Bonitão todo. Oi, não botou? Ah, isso foi água que juntou na lona. A água da chuva. Ah. Olha aí, pessoal. Minha turma que chegou de Olha, aqui São já Paulo. pegou já. Todo ano eles vêm passar as férias de janeiro aqui com a gente. Isso aqui é a piscinazinha que ela. Essa irmã aí vale ouro, tá? Ela comprou essa piscina e deixou aqui. Eu inaugurei a piscina primeiro que ela. Pois é. E hoje. Tá tendo na água da chuva. É, choveu bastante aqui. Foi bom demais a chuva. Pensa numa chuva boa. Começar o ano assim, já com chuva. Pra gente aqui, isso é maravilhoso. Olha aqui o protetor, se quiser. Abra aqui esse coco pra mim, Amaral, por favor. E debaixo do pé de caju para refrescar e depois dar um mergulhozinho ali. Que o tempo hoje aqui tá assim, ó. Uma hora faz sol, outra hora fica nublado. E a gente tá aqui para se divertir com a família, minha irmã querida, que chegou. É querida porque mora longe, tá, gente? Quando tá tudo perto é uma confusão tão grande. É briga, é confusão. Tudo isso faz parte, né? Parte, né? Somos família normal, como todo mundo. Todo Né, mundo, não, irmã? é verdade, é. Senão não seria família, né? Pois é. Mergulha, mergulha, vai. Fala aqui, eu chamo o tio Bajá. Mergulha, Lori. Tu. Eita! Olha. Vamos lá, titia. Vai, mergulha. Solta! Não, assim não. Para não focar. Se não vai focar ela. Tô segurando ela. E aí, como é que funciona? Com certeza, né? A 0,5 que tu não vai. Sim. Ui! Não, mas cunhadinho, cunhadinho Daqui a pouco a gente arrumou vai sair dois pra almoçar. cobriu. Ela participou também. A praça é bom assim mesmo, verdinho. É. Amaral é quem gosta desses assim, verdinho. Eu já gosto assim, ó, mais durinho. Né? Eu acho esse mais E durinho. esse foi arrancado hoje. Eita, vai estar docinho que só, hein? Sim. Arrancadinho da hora. É tudo de bom. Em janeiro, milho. Tá furando, ó. Graças a Deus. Lá em, pra comer um milho, hein, Bia? Já tem, eu não sei quanto tempo, mas é verdade. O milho assado tá muito tempo que eu não como lá. Porque antes lá em Santa Maria tinha um lugar que vendia. Mas agora eles vão tirando a prefeitura, né? Então a gente não Olha, é acha milho 15 assado reais o milho. R$ 15, meu irmão. Você vai pro Guarujá, você paga 15 reais. Você não vai pagar 10 aqui. Aqui eu pago 10.
15 reais ela estava nessa no Guarujá. Mas foi, 15 reais. Meu Deus, como não? Não comia nunca. 15 reais. Ela já tá comentou, não foi filho comigo? Eu tô doido. Ah, aqui a gente aqui tem. Aí, 20 reais. Vai comer quanto? 20 reais. Aqui, 20 reais não tem não. Compraram quanto por 20? 16 milho por 20. Pra você pagar 15 reais só no milho só. É. No Guarujá. No Guarujá. Lá em São Paulo. Milho cozido lá na praia de São Paulo, é. Passa na televisão. Carninha pronta já, máximo pratinho, já estou me servindo já, aliás, já estou até almoçando. Esse virino continua aí, ó. Churrasqueiro de hoje só trabalha, enquanto a gente come. Tá tudo barriga cheia, pô. É um pedaço lá e um pedaço na boca, um pedaço lá e um pedaço na boca. É quem mais come. E Lorena tá ali, gritando porque não queria sair da piscina. Diz ela que não gosta de comer. A família tá toda ali, ó. Almoçando já. Nossa, esse aqui tá do jeitinho que eu gosto, ó. Bem assadinho. Da hora. Olha só, é de dar água na boca, hein? Ô, delícia. Uma fumacinha aqui. A imagem não tá muito boa. Olha só, que coisa gostosa. Oi, gente. Depois de um banhozinho de piscina, de um almoçozinho gostosinho, nós agora vamos... Oh, eu ainda tô comendo milho. Mas nós vamos ali pegar jabuticaba. Que a Amaral teve aqui de manhã, no terreno da minha irmã, disse que tem bastante jabuticaba para colher. E agora nós vamos lá, todo mundo, ver se tem mesmo. Ó, gente, a irmã tá aqui bobinha porque aqui no terreno dela, as frutíferas já tá produzindo. Aqui, ó, é a... como é o nome que eu esqueci? Graviola. Graviola. Aqui, ó, ó. Ó. Ali também já tem. Tá novinha. Sim, mas é as primeiras, né? São as primeiras, hein? Aqui, ó, tem um pé de acerola. A primeira acerolinha tá ali, ó. Aqui tem... ó, lá na frente é o pé de jabuticaba. Ó, aqui, ó, a primeira. Primeiro frutinho. Sim. Quando você vier morar aqui, se Deus quiser, tá pensando em começar a construir já agora em janeiro, né? Pelo menos a base, né, Bia? Agora em janeiro, a base, lá pra frente. Eu acho, eu tava conversando assim, dizendo que eu acho que ela não se acostuma aqui. Né? Porque acostumada esses anos todos na cidade grande, pra vir morar em cidadezinha de interior... Mas enfim, como a gente veio tudo da roça, né? Fomos criados tudo no sítio. Eu já voltei pra roça e não me arrependo. Lugar melhor de viver não tem. Cuidado, viu, mãe? Vou pegar na cabeça da véia aí. O pessoal sabe da minha mãe, ué. Isso é um engenho amoroso, viu? Ó, já peguei a pera cerola. É lá pra mato, né, velho? Que dá? A pitomba? Não sei. Olha só aqui, ó. Docinha não, se amocha. É um patum pra mim. É bem docinha, Bia. Pelo menos é que eu chupei a semana passada. Essas do tronquinho, né, Tati? É. É umas docinhas. Aqui, ó. É a fruta que bota no pau. É, é mesmo, menina. Agora só que eu tava falando que a Alexandre não tem uma mão muito boa pra poda, não. Não fala besteira não, eu tô gravando. Cuidado. Cadê o cunhado que tá aí? A pitombinha. E tu acha que aqui tem vai dar pra encher? Vai não, menino. Vai não, menino. Tem pouca, não vai nada. Mas vai meia.
Gente, olha essa estaca. Eu não faz nem um ano que foi plantado aqui. Cajá. Olha, já tem uma frutinha, ó. Já pensou? Tem um ano não. Mas sabe por quê também? Porque quando eu consegui essa estaca ali de seu João, não, seu Zé, ele deu essas estacas, aí foi na época do cajá, o ano passado. Aí quando diz, quando faz a muda com a planta que está frutificando, aí dá bem mais rápido. Tá vendo? Olha, eu vi por atrás aqui, de manhã eu não vi. Olha aqui, gente, a quantidade. Não tinha muita, né? Mas vocês viram uma quantidade até razoável. E criança pode comer? Pode comer, criança. Oi, meu irmão. Finalzinho de tarde já, pessoal, aqui na chácara. Depois de um almocinho de feijão verde. Foi. Milhinho assado. Um banhozinho de piscina. Exatamente. E vamos apanhar aqui, ó, uma juba butucabazinha. Pra encerrar o dia. É isso aí. Tchau, pessoal. Todo mundo com Deus. Até o próximo vídeo. Se gostou, não esquece de deixar aquele joinha e se inscrever no canal. Olha aqui. Ah, tem um ferro ali. Tem um ferro aqui. Pega a Lorena. Ah.